Não há liberdade à custa do sofrimento alheio. Não colho o argumento da liberdade quando falamos de divertimento à custa de sofrimento. Tortura não é cultura. A tourada é uma atividade anacrónica que promove o divertimento à custa do sofrimento. Tradição não é justificação. E por isso é que o LIVRE defende o fim de quaisquer financiamentos públicos a atividades que promovam maus-tratos a animais, como as touradas. E também, como não é cultura, defende também a abolição das atividades tauromáquicas em Portugal e abolindo-se também a secção de tauromaquia no Conselho Nacional de Cultura. Daqui a poucos anos, farão 200 anos que as touradas foram proibidas em todo o país por Passos Manuel, como Secretário de Estado dos Negócios do Reino, através de um decreto de 1836, que classificava as touradas como divertimento bárbaro e impróprio de nações civilizadas, há quase 200 anos. Infelizmente, 9 meses depois, houve um retrocesso e as touradas voltaram. É tempo de retomarmos a decisão de 1836 em Portugal e em Lisboa. Acabemos com as touradas na cidade.